E mais uma comunidade está sofrendo com as más condições das estradas rurais. Quem depende desse trecho aí, ó, conhecido como Estrada da Piracema, não consegue trafegar. Ontem, o ônibus do transporte escolar não levou os alunos para a escola. Essa estrada aí fica entre a reserva Apucaraninha e Lerroville. A ponte sobre o córrego também está em condições precárias. E o coletivo passa bem pertinho do riacho, conforme os senhores podem observar aí. Um risco absurdo para as crianças e para todos que utilizam, repito, aquele trecho ali da Estrada Piracema. Fica mais uma vez o recado para a Secretaria de Agricultura de Londrina.